jararuk bhayam mrityunashanam dataramisham vidarshadinam dataramisham vidarshadinam om shanti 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 hari om. Estamos de volta. Devido ao horário, vocês foram poupados do Ashtanga Hridaya sendo recitado nesse momento. Coisa que estava no script teórico, mas tudo bem. Às quintas-feiras a gente continua fazendo. Vamos falar agora do... Contém capítulo 1 do Ayurveda bem mastigado de Thiago Namastê. Aê! Muito bem. Então... graças à colaboração da Pri, que ajudou bastante na digitação. Estamos aqui estreando o que, depois, sei lá, umas 10 edições disso daqui, talvez vire um livro, Ayurveda bem mastigado. A ideia desse projeto é, de alguma forma, levar para um lugar escrito a linguagem que a gente usa no Ashwini, a linguagem que a gente usa no canal do YouTube, etc., mas com um formato que esteja escrito, certo? Então, a princípio, a grande novidade do que está escrito aqui é que ele está escrito. O que para muitas pessoas é inédito, assim, porque muitas pessoas não necessariamente acessam. Bom, esse projeto do Ayurveda Bem Mastigado, ele já deu uma ensaiada uns 2-3 anos atrás, bateu na trave, não entrou. Agora parece que vai. E como estímulo, sempre que a gente tiver uma edição, eu pretendo escrever mais um capítulo, então tratem de fazer os seus projetos para a gente ter novas edições, para a gente ter novos capítulos do Ayurveda Bem Mastigado, certo? Muito bem. Então, a ideia do primeiro contato da pessoa com a Ayurveda é ter o que foi chamado ali na diagonal da bem-aventurança, ou seja, não importa tanto se você fez ou não a Ayurveda. Importa se você, quando fez, viu que aquilo dali fez diferença na tua vida, e quando você não fez, a diferença foi ruim para a tua vida, certo? Porque muitas vezes a gente fica fazendo um monte de coisa, e cara, e a água morna, e não sei o que, e a saudação do sol, e não sei o que lá, e a massala, e aquela monte de coisa que na primeira sessão aquele pergaminho parece não ter fim. A ideia, mais do que o quanto você consegue fazer de Ayurveda na tua rotina, depois de 1, 10, 100 sessões, é você ver se aquilo dali tá fazendo uma diferença significativa. Ou seja, você fez, você percebeu a diferença. Você deixou de fazer, você percebeu a diferença, certo? Então, aqui tá aquele diagrama, não sei o que lá, que tem um dos vídeos. Ficou até razoável, deu para entender. E temos alguns lemas importantes aqui. Para o Ayurveda, você é uma pessoa legal, ok? Isso é uma resposta para a pergunta, qual é o meu dosha, ok? Para o Ayurveda, você é uma pessoa legal. Você não é uma pessoa poluída, né? Porque a palavra dosha significa, em algum grau, poluição. Então, para o Ayurveda, você é uma pessoa legal, certo? Ou seja, nesse primeiro momento, a nossa abordagem é evitar o Ayurvedei já, eu sou Vata, Pitta e Kapha, para o Ayurveda voltado para o Agni, para as excretas, coisa que o pessoal do Ashwini já tá, ai, não, você não acredita, você vai falar isso de novo, Teletubbies, aí no nosso caso são Namastubbies, então, a sua digestão é mais importante que a sua constituição, certo? Independente se você tem constituição Vata, Pitta ou Kapha ou Capitão Planeta, a questão é você ter uma digestão funcionando adequada, você ter uma evacuação funcionando adequada, e para isso é importante saber adequadamente o que é uma boa digestão, o que é uma boa evacuação e o que é um bom sono, certo? Esses são os pontos centrais do que a gente fala no módulo 1 do Ashwini. E aqui a gente focou na parte escrita um pouco mais nesse primeiro capítulo, na questão da digestão. Então, todo mundo que faz sessão comigo e tal, agora tem um certo manual escrito, além daqueles 20 e tantos vídeos da lista do Ayurveda. E, para fechar essas frases iniciais, você é o que você digere e não o que você come, certo? Ou seja,
O Ayurveda dá mais importância à sua performance metabólica do que se você comeu saudável ou não. Todo mundo até aqui já meio que dormindo assim. Pô, depois do almoço, não, mas você vai falar tudo que a gente já sabe. Mas vamos lá, fé no propósito. Então, nesse número 1, a ideia é focar na questão do que é uma digestão perfeita, ok? Uma digestão perfeita é aquela que a gente refaz o nosso corpo, que a gente sente fome e apetência ao longo do dia, 2, que a gente não tem nenhum desconforto durante o processo digestivo, que inclui evacuação, 4, que pelo menos há uma sensação no dia de evacuação adequada, ok? Para isso, o nosso grande rei do Ayurveda é um metabolismo adequado, que o termo técnico para isso é Sama Agni, certo? O Sama Agni, ele tem todos aqueles atributos que a gente vê no curso, de ter fome certa na hora certa, etc e tal, mas ele principalmente gera vontade de viver. Ele gera disponibilidade, ele gera vitalidade, ele gera prana. Independente da sua constituição, se teu Agni tá legal, você é uma pessoa legal. Se teu Agni não tá legal, aí você tá dóxico, ou seja, você tá poluído, ou por Vata ou Pitocafa, e pelo fato de você ter nascido Pita, não necessariamente a perturbação que você tem que estar naquele momento é Pita. Ou seja, isso é muito importante, porque no geral o primeiro contato que as pessoas têm no Ayurveda hoje em dia ainda é: ah, eu sou da Constituição X, então eu tenho que saber qual é a minha rotina para a minha Constituição X, ok? E a ideia do Sama Agni é falar: todo mundo, independente da Constituição, precisa de um Sama Agni, certo? E aí a gente dividiu em alguns pontos: nutrição dos tecidos, fome adequada, apetência, digestão adequada e a evacuação. Foram 5 pontos que deu lá, sei lá, umas 10, 12 páginas. Nessa edição tá da página 62 a 72. E eu gostaria de comentar sucintamente, nesses 15 minutos regulares, regulamentares, um pouco desses aspectos, ok? Isso a gente ainda não viu no curso do Ashwin, essa terminologia, mas anota aí. Um dos pontos centrais no Ayurvedês indiano é um treco chamado Dhatu Samya, ou seja, manter os seus dados, sua estrutura, teu corpo físico, que em grego vira o conceito de homeostase, ok? Então, o principal, digamos assim, propósito, função da digestão é manter a homeostase, é manter o teu corpo sendo reconstruído de uma maneira adequada. E depois isso, quando a gente vê lá pelo módulo 4 da Ashwini, a gente vai ver o que é um sinal de um dato excessivo, o que é um sinal de um dato insuficiente. Porque no Ayurveda você tem que saber cada um dessas estruturas, desses dados, quando que ela é o ideal, quando ela está acima ou quando ela está abaixo. Ok? Bom, na prática, isso significa que você pode até engordar um pouquinho, pode até perder um pouquinho de peso. Mas não é aquela questão, ah, eu não consigo emagrecer, ou não é aquela questão, ah, eu não consigo engordar, ok? O fato é que você come no seu dia a dia e você não fica refém do quanto que você vai pesar mais ou menos da balança, ok? Então esse é um primeiro sinal de uma digestão adequada. O segundo, esse a gente fala bastante no Ashwini, já no módulo 1, que é ter fome certa nas horas certas, que é aquela história do café da manhã não ser tão importante assim, do jantar não ser tão importante assim, ter como ponto central de meta da nutrição, via de regra, meio que para quase todo mundo, quase sempre, o almoço ser a principal refeição do dia, no geral, o Ayurveda feliz no final da tarde ser a segunda principal refeição do dia, e o café da manhã e o jantar que são feitos em horários kafas. Depende, ok? Mas essa história de que você tem que comer para poder jogar bola e etc, isso vale até seus 15, 16 anos, quando o teu metabolismo está em uma fase de crescimento muito evidente. Depois de 16 em diante, isso já não é mais tanto verdade, ok? Então, o que é verdade na fase de crescimento, que o café da manhã nessa fase realmente é uma coisa que deve existir, depois dos 16 e tal, 15, 16, no geral, para essa nossa vida de escritório, via de regra, não é uma pessoa que faz muito trabalho físico, etc.
Mas para quem não vai ser, digamos, ou um triatleta, ou ficar trabalhando com muita força física, o café da manhã perde, digamos assim, não é textura a palavra que eu estou querendo, é lugar. Assim, perde, sabe, dança da cadeira? Tira uma cadeira? Então, tira a cadeira do café da manhã. A não ser que você faça muita atividade física. Observa que de manhã, no geral, você não tem a tendência a sentir muita fome, a não ser que você esteja morando num lugar muito frio e que o frio estimule o seu metabolismo, ok? Então, esse item 3.2, fome adequada, é para sair do lugar café da manhã de rei, almoço de príncipe e jantar de plebeu, para um lugar do almoço de rei, horário do Ayurveda feliz. Isso não é obrigatório para todo mundo, mas no grosso funciona, principalmente para quem vive vida de escritório. Horário do Ayurveda feliz, que é aquele horário 3, 4, 5 horas depois do almoço, ainda de tarde, quando você tem fome, de príncipe, e o resto de plebeu, pegando como uma analogia do que a gente muitas vezes escuta na nutrição ocidental, certo? Bom, ponto 3, que é o que é a apetência, certo? A apetência é você ter gosto pela comida enquanto está comendo até o final do quando você está comendo. Não importa se você está na parte kapha das batatas, na parte do meio do kichari ou na parte no final do verde do vata. É você, durante toda a refeição, estar feliz porque você está comendo, sem ter que estar empurrando, ok? Então, uma das coisas que vai ter muita importância para isso é o chutney. Ano passado aqui no Coloca, a gente gravou o famoso Capitão Chutney, eu acho que foi aqui que a gente gravou. Mas a ideia é, a nossa cultura ocidental usa mostarda e ketchup, maionese não conta nesse caso, como coisas que estimulam o paladar. E o problema é que elas são muito mais ácidas do que o picante. Então, via de regra, na sua vivência Ayurveda, você vai aprender a comer muito mais tempero e provavelmente em algum grau também mais pimenta do que a gente está acostumado no Ocidente, ok? Lá na Índia isso é muito evidente, você termina a refeição, via de regra, tua língua está limpa. Por quê? Porque além da quantidade de tempero, que é um pouco maior, mas tem muito mais pimenta. Não dá pra gente de uma hora para outra comer muito mais pimenta, mas muito mais tempero é importante, ok? Então lembre-se sempre, quando vocês terminarem o almoço, de levantar com Bob Marley, certo? Get up, stand up, de mãozinhas assim, sem ter que encostar na coxa, etc. Ok? E vai lá no espelho e mostra o língua para o espelho e vê quanto que aquela refeição tá com a língua sem estar com uma borra espessa. Pode ter algum grauzinho assim de borra, ok? Bom, então esse aspecto da apetência vai ser resolvido muito pela questão do evitar tomar líquidos, sucos, Coca-Cola, principalmente coisas geladas durante a refeição, se hidratar, atender a sede antes de comer, ok? Do que na hora que está comendo, no geral isso dificulta a digestão. E também, no final do almoço, se você estiver cansado, com sono, etc., ou lavar a louça, ou fazer essas coisas que ajudam a dar uma caminhada, a você se sentir mais leve. Ponto 3.4 é gases, queimação, aquela sensação de empachamento que fica letárgico, um sono excessivo, etc. e tal. Tudo isso, na perspectiva do Ayurveda, é um sinal de problema. Nada disso é normal e nada disso é aceitável do ponto de vista da saúde, certo? Aí isso vai envolver também você, na medida que for possível, comer uma comida mais fresca. Uma comida que, como a gente estava conversando antes do almoço, se possível, que nem passou pela geladeira, não estou falando nem congelada, ok? Congelada e micro-ondas já estão, digamos assim, em versão 2018, 2017. Agora a gente, versão 2019, vai começar a falar comida que não passou pela geladeira, inclusive quando chegou da rua, etc. Ok? Começar a ver o quanto que a gente consegue cozinhar e comer sem que a comida seja transformada pela geladeira. Ok? Que nem o nosso broto de feijão da nossa amiga lá em cima da geladeira. Isso que o broto de feijão apareceu naquele contexto, todo o nosso corpo sente a comida que passou pela geladeira. Ok? Então, procurar ter a comida mais fresca possível e, no ideal, você tirou ali da tua horta, etc. No mais urbano, você procura pelo menos um dia sim, um dia não, que seja, procurar ter coisas frescas. Porque o Ayurveda se alimenta principalmente de prana, e não exatamente de vitamina, etc. Certo?
nesse sentido, esse aspecto da digestão adequada, é você aprender a comer até o ponto onde o teu corpo está saciado para aquela refeição, e você vai ter a hora do Ayurveda feliz depois, você eventualmente vai poder jantar depois, sem entender que todas as refeições no Ayurveda são maravilhosas, espetaculares, etc. Só que você precisa aprender a parar de comer. A nossa sociedade, ela tem uma perturbação, uma, digamos assim, uma patologia, que a gente acredita que comer muito é ter riqueza. As sociedades afluentes que a gente hoje em dia vive associaram a noção de comer muito a ser rico. Na perspectiva da Ayurveda, como a gente estava falando antes do almoço, ser rico é ter um bom Agni. Porque com um bom Agni você faz tudo o que você quiser da tua vida e você tem energia para isso, ok? Então esse aspecto da digestão perfeita no contexto que a gente está conversando é quando você começa a ter menos sabor pela comida, dica, fica a dica. Quando você começa a ter menos sabor por aquele pedaço da parte da ordem da alimentação que você está comendo, ela perdeu um pouco, assim, aquele brilho, aquela purpurina que está aí pelos médicos, etc. Passa para o próximo grupo, ok? Come aquele grupo enquanto você ainda está muito fã daquela parte da refeição. E você vai ver que você vai terminar satisfeito sem estar muito pesado. Que é um desafio logístico operacional para a gente, que está muito acostumada a comer conversando, está acostumada a comer vendo TV, acostumado a comer no carro e um monte de outras coisas, certo? Por fim, o aspecto do cocô digno do Instagram, certo? Para o Ayurveda, uma boa digestão ela é carimbada por aquele cocô que não precisou limpar. Quantas vezes isso acontece por mês? Isso já é uma outra questão. Mas a ideia é que quando você comeu e a sua língua ficou com uma quantidade mínima, pequena de borra, e você obrou regiamente, ou seja, aquele selo lá ficou sem nenhuma gordura, ficou aquela meio que forma de banana, etc. E quando você dá tchauzinho para ele, ele desce, não fica com nada daquelas coisas grudadas no vaso, aquela meleca. Você levantou e não teve que ser limpar. Outro dia eu estava vendo um vídeo, eu acho que era do Lai Ribeiro e tal, e ele estava falando, eu passei para vocês no Ayurveda Satsang, né? Ele falou, não, uma das coisas que os animais fazem é, eles fazem cocô e depois não fica com ânus sujo, certo? Então você como humano também tem o direito de alcançar esse patamar, certo? Ou seja, vale a pena você observar o quanto você precisa se limpar quando você evacua, porque o certo é você não ter que se limpar. Não, não é por isso que na Índia não tem papel higiênico. Na Índia eles se limpam com água, ok? Com aqueles copinhos, etc. e tal. Mas o ponto central é que se você observa como você termina a tua refeição, observa o quanto de fome você teve, observa como saiu a tua evacuação, observa como ficou a tua língua, você precisa saber muito pouco de Vata, Pitta e Kapha, a princípio. Você precisa saber mais a observar a clareza desses fatores. Como que a tua língua está roseada, o quanto que você se sente acordado depois do almoço e o quanto que a tua evacuação é digna de um post do Instagram, certo? Onde tem essa, como é que faz para ter essa revista aí, Namastê? Ah, é. Bom, então como a gente está repetindo isso sempre, eu botei na descrição, yes, que você pode mandar uma mensagem pro Whats da Aratna, porque ela gosta de responder o WhatsApp. E a gente vai ter um formato de comprar isso online em algum momento, etc. Mas por enquanto a gente ainda está numa versão mais, te diria, artesanal da coisa. Vamos lá, ano que vem a gente já vai chegar aqui com... Ai, você vai e paga no cartão de crédito. Certo? Bom, então vamos às dúvidas e perguntas. Grato pela presença e namastê. Sim. A questão do... Cursos e palestras, visite namasterasas.com.br. Shanti, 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 Hari Om.